Eu a amei perdidamente. E porque amamos, é mesmo estranho ver no mundo somente um ser, ter no espírito um pensamento único, no coração um desejo, na boca um só nome. Um nome que se eleva incessantemente, que sobe como a água de uma fonte no íntimo da alma à flor dos lábios e que se pronuncia, que se repete e que murmura continuamente por toda a parte como uma prece elegíaca. Conta um conto apresenta de Guy de Maupassant, A Morta. Narração Marcelo Fávaro. Não contarei nossa história. O amor só tem uma, a mesma de sempre. Encontrei-a na vida e amei-a. Eis tudo. E durante um ano vivi de sua carícia, no aconchego dos seus braços, embalado por sua voz, iluminado por seu olhar, aprisionado, envolvido, ligado a tudo que emanava do seu ser, mas de tal maneira que não sabia quando era tarde ou aurora, que ignorava se era morto ou vivo, sobre a terra ou fora dela. E ela morreu. Como? Não sei mais. Ela saiu numa noite chuvosa e retornou encharcada, e no outro dia tossiu. Tossiu por uma semana de cama, e o que aconteceu não sei mais. Os médicos chegavam, receitavam, partiam, vinham remédios e uma mulher os ministrava. Suas mãos ardiam, a sua fronte estava úmida e quente. Tinha um olhar brilhante e triste. Eu falava com ela, ela me respondia. O que dissemos um ao outro, não sei mais. Esqueci de tudo. E ela morreu. Lembro-me ainda dos seus suspiros, tão fracos, os últimos. A enfermeira murmurou apenas: "Ah!" E eu compreendi tudo. E não soube de mais nada. Ouvi um padre dizer sua amante. Parecia que a insultava, pois já que ela morrera, ninguém mais tinha o direito de saber disto. Eu o mandei embora e veio um outro muito bom, muito meigo. Eu chorei quando ele me falou sobre ela. Consultaram-me a respeito de 1000 coisas relativas ao enterro. Não sei de mais nada. Entretanto, recordo-me tão bem do caixão, do ruído das marteladas, de quando a encerraram lá dentro. E ela foi enterrada, ela numa cova. Vieram poucas pessoas, alguns amigos. E então fugi, saí para caminhar muito tempo pelas ruas e depois voltei para casa. No outro dia viajei, retornei hoje a Paris, quando revi o meu quarto, o nosso quarto, o nosso leito, os nossos móveis, toda essa casa onde ficara, tudo o que resta de uma vida após a morte apoderou-se de mim, uma mágoa tão intensa que tive a necessidade de escancarar as janelas e precipitar-me na rua. Não podia viver no meio dessas coisas, dessas paredes que a encarceraram e que deviam conservar ainda mais, em suas fissuras imperceptíveis, átomos dela, da sua carne, do seu hálito. Pus o chapéu para sair. De repente, ao transpor a porta, passei pelo grande espelho do vestíbulo que ela mandara instalar ali para se ver todos os dias, de alto a baixo, para ver se estava bem vestida, correta e elegante, das botinas ao arranjo dos cabelos. Me detive diante desse espelho que tanta vez a tinha refletido, tantas vezes que ainda devia guardar a sua imagem. Imóvel, trêmulo, fixei os olhos no vidro liso, profundo, vazio, que encerrara ela toda, que a possuíra tanto como eu,
como meu olhar apaixonado. Parecia que esse vidro nunca fora frio. Quanta saudade, saudade. Espelho doloroso e ardente. Espelho vivo e horrível que me faz sofrer tantas torturas. Felizes dos homens cujo coração, como num espelho em que reflexos deslizam e se apagam, esquece tudo o que conteve, tudo o que se passou diante dele, tudo o que se contemplou em sua aflição e no amor. Saí torturado e aliado de mim mesmo, sem desejar, sem o saber, pus-me a caminho do cemitério. Achei o seu muito singelo túmulo na simplicidade de uma cruz de mármore com algumas palavras. Amou, foi amada e morreu. Ela estava ali embaixo, putrefeita. Que horror! Eu chorava, soluçava à luz de um sol de tarde. Depois olhei em torno. Uns farrapos de noite enlutavam o espaço. Então, um desejo bizarro, louco, um desejo de amante desvairado tomou-me avidamente. Eu quis passar a noite junto dela, a noite última, a chorar no seu túmulo. Mas me veriam e iriam me expulsar. O que fazer? Ergui-me e comecei a errar pela cidade morta dos desaparecidos. Eu andava, como é pequena esta cidade comparada à outra. A outra é onde vivemos. Todavia, como os mortos são mais numerosos do que os vivos, precisamos de altas construções, ruas enormes, tanto lugar para as 4 gerações que, ao mesmo tempo, enxergam a luz do sol, bebem água da fonte, o vinho das vinhas e comem o trigo dos campos. E para todas as gerações dos mortos, para toda a escala da humanidade vinda até nós, quase nada, um pedaço de chão, quase nada. A terra se apodera deles, o esquecimento apaga lembranças dos seus rostos e adeus. Ao fim do cemitério habitado, vi, de repente, o cemitério em abandono, onde os defuntos ressequidos de velhos acabam por se confundir com o solo, onde as próprias cruzes apodrecem e onde serão amanhã enterrados os que vierem por último. Viceja de rosas silvestres, cipestres vigorosos e negros, um jardim triste e magnífico, nutrido de carne humana. Estava só, inteiramente só. Apoiei-me a uma árvore verde, escondi-me entre suas ramagens pesadas e sombrias e esperei, agarrado ao tronco, como um náufrago sobre os destroços. Quando baixou a noite escura, muito escura, deixei o meu refúgio e comecei a caminhar mansamente, a passos lentos e surdos, sobre essa terra cheia de mortos. Andei a esmo muito tempo, não a encontrava, de braços estendidos, olhos escancarados, tateando as catacumbas com as mãos, com os joelhos, com o peito, errava sem a encontrar, tocava, apalpava, como um cego à procura de um caminho, apalpava lajes, cruzes, grades de ferro, coroas de vidros, coroas de flores mutiladas, tateava nomes com muitos dedos, correndo-os sobre as letras. Que noite, meu Deus, que noite! Nenhuma réstia de luar, que noite! Eu tive medo, um pavor alucinante desses caminhos estreitos, entre as fileiras de túmulos, sempre túmulos à minha volta, além do mais, além, por toda parte, túmulos. Sentei-me sobre uma sepultura. Não podia mais andar, meus joelhos vergavam de exaustos. Ouvia o meu coração bater,
ouvi outro ruído também. O que era? O que é isso? O ruído confuso. Que barulho é esse? Inexplicável. Vinha esse ruído no meu cérebro alucinado, da noite impenetrável ou da terra misteriosa, adubada de cadáveres humanos. Que barulho é esse? Eu olhei ao redor. Estava paralisado pelo terror, desvairado de espanto, quase a desfalecer, quase a morrer. E de súbito, tive a impressão de que a laje da tumba em que eu me sentara se movia. O que é isso? Movia-se como se alguém a levantasse. De um salto precipitei-me sobre o túmulo próximo e vi a pedra erguer-se lentamente e surgir um esqueleto nu que a empurrava com os ombros. Via muito bem, via tudo. Não obstante a escuridão da hora, pude ler sobre a cruz: aqui repousa James Olivan, morto aos 50 anos. Amou os seus, foi bom e honesto, e morreu na paz do Senhor. Agora o morto lia também as coisas gravadas na lápide tumular. Tomou depois uma pedra pontiaguda e pôs-se a raspar com cuidado o epitáfio. Apagou-o lentamente, cravando a órbita vazia no lugar em que estava escrito. E com a ponta do osso que fora o seu indicador, escreveu-o em letras luminosas, com estas linhas que as crianças riscam na parede com um pirilampo vivo: aqui repousa James Olivan, morto aos 50 anos. Abreviou com crueldade os dias do seu pai, de quem desejava herdar. Maltratou a esposa, atormentou os filhos, traiu seus vizinhos, roubou quanto pôde e morreu miserável. Terminando, o morto ficou a contemplar a sua obra. E eu vi, voltando-me, que todos os túmulos se abriam, que todos os cadáveres os deixavam e que todos apagavam as lisonjas escritas pelos parentes na pedra funerária para restabelecer a verdade. Que verdade é essa? A verdade. E vi que todos tinham sido carrascos do próximo, odiosos, hipócritas, mentirosos, caluniadores, invejosos, e que haviam roubado, traído, praticado os atos mais vergonhosos, mais abomináveis. Todos estes bons pais, esses maridos fiéis, esses filhos dedicados, essas donzelas castas, esses comerciantes probos, estes homens e estas mulheres irrepreensivelmente honestos, escreviam todos ao mesmo tempo, no pórtico de sua morada eterna, a cruel, a terrível, a santa verdade que os vivos sobre a terra ignoravam ou fingiam ignorar. Lembrei-me de que ela devia também riscar a sua legenda. E já sem medo algum, correndo por entre as covas abertas, por entre os cadáveres, precipitei-me para onde com certeza a encontraria. E sobre a cruz de mármore, onde antes se lera: amou, foi amada e morreu, vi agora, saindo um dia para trair o seu amante, adoeceu sobre a chuva e morreu. Bem, parece que, ao raiar o dia, levaram-me inanimado da beira do túmulo.